de um corredor da casa. Essa é uma casa velha. Quem deixou aqui na grade? Eu não quero ficar aqui dentro. Vou sair um pouco. Querida, está chovendo. Chuva faz homem e lama faz sujeira. Tanto faz, mãe. A casa já está toda empoeirada mesmo. Como você vai? Oi, pai. Oi, pai. Pai! Oi, Carolina. Está chovendo. É, tá caindo um belo temporal. Não, só está chovendo mesmo. Está parando, na verdade. Eu posso sair? E como é que? Ela falou que era pra falar com você. Pá, vai. Só não fique, pai. Obrigada, pai. Cuidado, menina, não vai cair. Cair aonde? Tem um poço aí embaixo. Um poço? Aqui? Sim, não dá pra ver porque ele foi tampado há muito tempo e a grama cresceu em cima. Tamparam o poço? Por quê? Não sei, mas dizem que ele era tão profundo que dava pra ver um céu estrelado em plena luz do dia. Tá bem, menino estranho que sabe de tudo isso. Quem é você? Meu nome é Wyvern, mas todos me chamam de Wyvern. Já moro aqui há um tempo, se te interessa saber. Você deve ser a nova vizinha, Caroline. Se diz Coraline, bobo. Eu não sei se é verdade, mas dizem que nomes comuns como Caroline dizem as pessoas que têm baixas expectativas da pessoa. Se diz Coraline, não Caroline, é Coraline. E quem é esse daí? Ah, ele não tem nome, apenas aparece aqui às vezes. Gosta de ficar observando, mesmo que não tenha nada de interessante. Ele parece esperto. Então, o que você faz por aqui, Wyvern? Só andando. Na verdade, fiquei surpreso que ela deixou você se mudar. Ela quem? Minha avó. Ela é dona dessa casa, normalmente ela nunca aluga pra ninguém que tenha crianças. O que você quer dizer com isso? Eu não devia ter falado isso. Por favor, termine de contar. Eu já falei demais. Wyvern, vem aqui, menino! Foi bom te ver, Caroline. Cuidado por onde anda, eu já tenho que ir. Vem lá, sua peste! Eu vou pra casa, não quero me deparar com mais corpos por enquanto. Mãe, você não vai acreditar no que aconteceu, mãe! Que foi, filha? Eu tô ocupada com a cara. Mas eu poderia ter morrido! Ah, que interessante. Aê, pai! Pai, não vai ser nenhum poço. Foi assustador. Eu vou ficar bem, menino. Não, pai, eu não estou bem. Eu quase caí dentro de um poço. Interessante, meninas. Agora eu posso falar mais um para a vida, tá? Eu vou mandar uma puxada de bode. É, você sabe que eu não gosto dessa coisa. Ah, amanhã nós poderíamos ir pro jardim e plantar algumas coisas pra quando meus amigos vierem visitar. Não, faz muita sujeira. Eu não acredito. Vocês são pagos pra escrever sobre plantas, mas não tem um pé de sujeira. Pelo menos eu posso ir até a sala de visitas. Tá bem, pode ir. Toma cuidado. A sala é feita de objetos de vida e de poderosa da sua avó. Vou ter que ir. Não quebre nada. Está bem. Não quebre nada.
tem nada atrás? Somente uma parede de tijolos? Esse apartamento era de uma única pessoa. Daí eles colocaram paredes para separar os cômodos. Por algum motivo, não tirou a porta. Você não trancou a porta? Pra que trancar? Não tem nada do outro lado. Você gostaria de tomar um chá? Ah, eu aceito. Gostou? É, muito gostoso. Você já fez teatro? Ah, só quando eu era bem pequeno. Ah, eu fiz quando eu era bem jovem. Você acredita que eu fui o melhor meu da minha época? Ai, as mulheres estavam aos meus pés. Ai, que exagero. Era uma fila pra interpretar a Julieta. Fila pra vomitar, né, só se for. Cheio, sua velha mentirosa! Ai, eram bons tempos. Você não tá tomando seu chá, não? Só mais um gole. Você gostaria que eu lesse as suas folhas? O quê? As suas folhas. Eu posso ler o futuro nas folhas de chá? Pode. Meu Deus! Olha isso! Sujeira da xícara. Ah, tá. Caroline, você tá correndo um grande perigo. Que tipo de perigo? Ai, a folha de chá não é muito boa pra esse tipo de coisa. Pras coisas gerais são boas, sim, mas pra essas daí não são, não. Então o que eu faço? Já sei, você pode pegar essa pedrinha. Porque tem um furo no meio da pedra. Pra você conseguir mapear o perigo. É, licença, meu pai acabou de me chamar e eu preciso ir. Depois volta aqui pra gente fazer um chá de bolo com alho. Ou de beterraba com tomate. É, minha mãe deve estar me procurando. Esse vizinho mais estranho que eu tenho. Coralinho, é você, querida? Sim, mãe. Bom mercado. Só vai funcionar na sua limpeza. Não, mãe. Não esqueça. Não abra a porta para estranhos. Não mexer com fogo. Não quebra nada. Não deixe aquele gato de rua entrar aqui de novo. Essa é nova agora. Tchau, querida. Tchau, mãe. O que tem para fazer nessa casa? Nada. Já sei. O que será que tem naquele outro lado do apartamento? Ué, mas não tinha uma parede de tijolos aqui? Parece muito a minha casa, mas ao mesmo tempo não é a minha casa.
É você, querida. Já voltou, mãe? Eu nunca saí daqui. Quem é você? Sua mãe. Na verdade, sou outra mãe. Todo mundo tem uma outra mãe. Deixa eu ver se ela é do pai. O jantar tá pronto. Lá, lá, lá. Ai, o que você está fazendo? Viva a música pra você. Estou treinando. Quero ouvir. Mas meu pai não canta? Mas o seu outro pai. Seu melhor pai. É, um, é dois, é três, vai. Aqui ele não vai falar nada.
fala? Ótimo, vamos então. Aproveite o show. Você não quer falar ou você não pode falar? Por que você não pode falar? Foi ela, outra mãe? Só para me ver satisfeita sem você me incomodar? Ela é inteligente. Tem algo que possamos fazer? Então vamos. Vamos altar o show. Às vezes eu consigo mais respostas. Deve ser aqui. Alô, garotos! Vocês têm ingressos? Ingresso? Eu não tenho. Achei que não precisava. Estou brincando. É muito engraçado. As pessoas chegam e falam: ingressos? É, eu perdi um ingresso. Não sabia que precisava. Como é que eu vou controlar a quantidade de público que entra? E se eu lotar? Brincadeira. Como eu tô aqui? Na verdade, nem precisa de ingresso. Tem espaço das vezes. Eu sou o senhor Spink. E eu sou a senhora Forsco. E essa é a senhora Spink. Não. Agora vamos começar o espetáculo! Mas antes, gostaria primeiro de voluntário. Deixa eu ver. Por que não, garoto? Venha, não tenha medo. Nossos talentos são bem melhores que a nossa fama. Será divertido. O que você sabe fazer? Nada! Malabarismo, triciclo, mímica, mágica, globo da morte. Essa geração está perdida. Pode voltar pro seu lugar. Vamos chamar então a sua namorada. Se não for melhor, te fale então, rapaz. Suba aqui. Você fala, não é? Sim. Como é o seu nome, Coraline? Coraline. Não nos conhecemos, não é? Acho que não. Ótimo. O que você sabe fazer? Nada. Nada? Então por que a gente não faz um quiz de perguntas e respostas? Vamos lá, ó, primeira pergunta. Quantos pares de costela possui um ser humano? A, 12, B, 14, C, 24 ou D, 52? Tempo tá passando. Eu não sei. Você precisa responder. É... Tempo esgotado, qual que é a resposta? Letra B. A resposta está... errada! Ou você não sabe contar, ou você é alguma anomalia. Bom, começamos mal, mas vamos para a próxima. É, em que ano foi realizado o primeiro transplante de órgão no Brasil? A, 1901, B, 1946, C, 1953 ou D, 1964? Tempo! Essa é muito difícil, dá uma dica! Tá, vamos dar uma colher de chá. A cirurgia foi feita no século XX. Essa dica não ajudou em nada. Vamos aos universitários. Alguém aí sabe? Bom, é com você, querida. Vai na sorte, letra D. A resposta está... errada! Podemos ver que ela não é da área de biológica. Coraline, quem compôs a primeira marchinha de carnaval? A, Matheus Benassi, B, Smart Castelo, C, Chiquinha Gonzaga ou D, Whindersson Nunes? Eu também não sei, não. Você já usou todas as ajudas que você tinha direito. É... letra A. A resposta está... errada! Desisto. Próxima parte do show. Já que não sabe de nada, vai virar alvo. Alvo do quê? Do arremesso de ataca! Não! Fique tranquila. O senhor Spink era profissional. Antes de perder 85% da visão. Como é que é? É pro outro lado! O outro lado!
quanto tempo falta pra acabar? Na verdade, acaba nunca! É um show infinito, com uma reta no plano. Uma aula de geometria, acaba nunca! Se quisesse, poderia ficar aqui para sempre. Vamos, agora! Não fuja, pombinhos! Meu pai tinha perdido seus óculos, não enxergava mais nada.
Então, ele parou no meu lugar e tomou várias picadas de besta só para me proteger. Quando voltamos para casa, descobrimos que ele tomou 27 picadas no total. E se eu tomei duas, foi muito. Ele me disse que não foi corajoso por ficar no meu lugar, porque não estava com medo. E sim, foi depois, quando voltou para pegar seus óculos. Mas por que exatamente você está fazendo isso? Eu estou aqui pelos meus pais. Eu vou achar minha mãe e meu pai. Boa sorte. Você vai precisar. Onde está a outra mãe? Cuidando do jardim. Ela gosta de cuidar do jardim por aqui? Ela gosta de você gostar, Bruno. Ah, entendi. E você sabe onde estão seus pais? Sério. Não, eu vou falar com vocês quando ela estiver presente. Mas fique tranquila, ela já volta. Então o que eu faço? Eu vou falar com outro pai. Nem adianta. Ai, bom. Ela deu um jeito. Hã? Como assim deu um jeito? Se não quer falar comigo, eu vou sair pra explorar. Não vale a pena. Ela só foi as pessoas, as paredes e os pisos. Ela fez e aguardou. Até você aparecer. Eu quero falar com ela. Vou aguardar por ela também. Fuja quando pode, querida. Eu não vou fugir, eu vou enfrentar ela. Ó, vou dar uma dica. Mas eu vou dizer. Ela gosta do desafio do jovem. Obrigada, eu não vou dizer nada. Espera, isso não estava aqui antes. Aqui dentro estão meus pais. Então, Corelinha. Quer me ajudar no jardim ou quer brincar de alguma coisa? Eu não quero brincar com você. Eu quero minha casa e meus verdadeiros pais. Eu quero que os diverte. Como dói a ingratidão de uma filha. Até o espírito mais orgulhoso pode ser desarmado por amor. Eu não pretendo amar você e não tem como me obrigar. Vamos conversar sobre isso. Você é uma farsa, mentirosa e controladora. Isso é jeito de falar com a sua mãe? Você não é a minha mãe. Coraline, eu acho que você tá muito alterada. Que tal nós fazermos bordado juntas? Ou pintar a rua? Não. Que roubos! Tô te colocando aqui pra você aprender a ser uma boa filha. Só ir em soltar quando você decidir melhorar. Eu estou pronta para propor um desafio.
Um desafio. Que desafio? Qual tipo de desafio? Na verdade, um jogo. Um jogo de exploração. Um jogo de achar as coisas. Sim, Coraline, me conte mais sobre esse tal jogo. Se eu achar as almas das crianças e meus pais, você me liberta. Se eu não achar, eu fico aqui para sempre, serei uma filha amável e deixarei você fazer o que for preciso. Tu gostaria desse jogo? Mas você tem que prometer que vai jogar limpo. Claro, eu juro. Juro pela minha mão direita. E você pode me dizer qual é o tamanho de uma alma? Sem dicas, Coraline. Está bem. Todo mundo sabe o tamanho de uma alma, mesmo o tamanho de uma bola de praia. Por onde eu posso começar? Lembre-se, Coraline, olha através da pedra. Já sei! Ela escondeu onde eu nunca desconfiaria. Pai, você nunca deixaria eu mexer nessa papelada, mas agora eu preciso. Ei, você falou que jogaria limpo. Achei! Obrigada, Coraline. Agora eu lembro um pouco de quem eu era. Agora só faltam mais duas. Continue! A bela não está covarda! Mas não teria outra alma dentro dessa casa, né? Ela pode ter escondido dentro dos outros apartamentos. Talvez eu vá até o show. Consegue sim, seja corajoso. Não, não consigo. Bem,
Isso é algo que te deixa feliz, encorajado. Não tem mais nada dentro de mim. Mas você tem. Puxa agora. Não, me entregue a alma, agora. Ela está perdendo as forças. Você não vê? Sim, tudo depende de mim para finalizar o jogo. Mas você realmente acha que ela cumprirá o seu acordo? Não. Então, por que ainda quer tanto achar seus pais? Você não vê que a única opção é derrotar aquela dama? Eu tenho um plano, gato. Qual? O plano ele é meio improvisado. Fala logo, eu que sou misterioso. Eu não vou falar, ela pode estar ouvindo. Bom, você tá certo, Brenda. Eu tô sempre te observando. Vejo que dessa vez eu trouxe um bicho sarnento com você. Não, eu trouxe um amigo e também trouxe as almas. Bom, então me diga, onde estão seus pais? Eu acho que você os escondeu com você. Você os prendeu em algum objeto e tá com você. Bom, bela tentativa. Mas aqui só tem a chave do portal. Gato, agora! A chave! Gato, vem! Também. Eu estou sentindo que ainda não acabou. Que a bela dama ainda está por perto. Só esperando uma nova oportunidade.